Boa noite para os irmãos que se encontram aqui na casa do Senhor. Eu já cumprimentei, né? Mas não faz mal a gente cumprimentar de novo, faz? Boa noite para você também que está pela internet nos assistindo nesta hora, através da rede de computadores. Que Deus abençoe a vida de vocês. Vamos dar início a essa reunião. Vamos fechar os nossos olhos. Você em casa, você no trabalho, aqui na igreja, seja onde quer que estiver, feche seus olhos, é momento de oração. Vamos falar com Deus. Abra o teu coração, vai. Isso. Senhor meu Deus, amado Pai, nesta noite de Santa Ceia, nós queremos ceiar, nós queremos comemorar a tua morte de cruz. Quantas pessoas não entendem, Senhor, o seu sacrifício e acham que tem que chorar, ficarem tristes, quando na verdade o Senhor nos incentiva a fazermos festa. Festa! E festa por quê? Aleluia! Porque se o Senhor não tivesse morrido naquela cruz, bem que Pedro tentou, né? E o Senhor fala para Satanás: para trás de mim, Satanás. Pedro bem tentou te impedir de fazer aquilo que o Senhor veio nesta terra para fazer. E quantas vezes nós impedimos também os seus projetos, porque nós olhamos para a nossa emoção, olhamos às vezes para a situação, usamos somente os nossos olhos carnais. E aí, como aconteceu com Pedro, o diabo ele toma posse, ele tira proveito. Uma pessoa emocional é vencida facilmente. Por isso, nesta noite, Senhor, eu te pedi, Senhor, nos fortaleça na tua palavra, que sejamos não emocionais, não sentimentais, mas racionais. Pois a tua palavra nos incentiva a termos uma fé racional. Ah, mas como viver com o sobrenatural e ao mesmo tempo ser racional? Nós vemos o tempo todo o Senhor sendo racional e fazendo o sobrenatural. Nós vemos os teus discípulos após o arrebatamento, após o momento que o Senhor foi para os céus. Oh, glória! Nós vemos os teus discípulos também fazendo tudo de forma racional, mas de forma sobrenatural. Para que o sobrenatural aconteça, eu não preciso usar de sensibilidade humana, eu não preciso emocionar as pessoas. Para que o sobrenatural aconteça, não precisa a pessoa sentir um arrepio, não precisa ela chorar, não, para eu saber que o Senhor Deus está aqui. Eu não preciso de emoção nenhuma, pois a tua palavra diz: o Senhor habita onde estiverem duas ou três pessoas reunidas em teu nome. E nesta noite, Senhor Deus, não é uma, duas ou três, são mais. Não só aqueles que estão aqui, Senhor, mas aqueles que estão do outro lado pela internet, assistindo este culto de adoração, culto da família, culto de Santa Ceia do Senhor. E eu peço ao Senhor, meu Deus, faça o teu sobrenatural acontecer nesta noite, tanto em Juiz de Fora como em Minas Gerais e nos confins da nossa terra, que é uma só. Apesar da discriminação, do preconceito, do racismo, outro tem condição financeira, quanta separação, nós estamos no mesmo lugar, somos filhos do Senhor. O Senhor nos colocou nesta terra como sua obra de arte, e nós adoramos o Senhor sem barreiras, sem impedimentos. Por isso visita nesta os pobres, os ricos, independente da cor, Senhor, da raça. Eu peço, abençoe, porque todos nós somos teus filhos e filhos amados. Aleluia! Pois um dia nós encontramos com o Senhor, fomos convencidos pelo teu Espírito Santo, aceitamos o Senhor como único Senhor e Salvador de nossa vida. Eu sei que existe ainda, assim, muitas pessoas que ainda não encontraram com o Senhor,
pais, tios, primos, irmãos, filhos, maridos, esposas. E eu peço ao Senhor nesta noite, em nome de Jesus, manifesta o Teu sobrenatural em nós, a fim de que nós possamos ser, aleluia, aquilo que nós devemos ser. O Senhor nos ensina para sermos nesta terra luz do mundo, aleluia, e o tempero que salga, ó Senhor, sal desta terra. Pai amado, Tua palavra nos ensina que não se pode colocar a lamparina debaixo da mesa, ela tem que ficar no lugar mais alto, para clarear todo o local, que nós possamos ser os Teus testemunhas desta nação, e aonde quer que o Senhor nos levar, aleluia, para temperar, para clarear, para chamar a atenção das pessoas para o Senhor Jesus Cristo. Encha o Senhor, encha cada pessoa que está neste lugar, encha com Teu poder, encha com a Sua unção. Derrama Teu azeite sobre nós, Senhor. Queremos Te sentir, sentir a presença do Senhor dentro de nós. Oh, maravilhoso Deus, santo, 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 diga santo, diga santo, diga santo é o Senhor. Diga justo, oh glória, diga justo é o Senhor, Rei dos Exércitos. Tu és grande, ó Deus. Receba nesta noite o nosso pedido de desculpa. Perdoa-nos, ó Deus, pelos nossos atos errôneos, pelas nossas falhas, pelos nossos pecados. Lava-nos, purifica-nos, ó Senhor, pois queremos chegar diante do Senhor nesta noite com roupas brancas, lavadas e remidas pelo Teu sangue, mais alto que a neve queremos estar, para Te adorar, ó Senhor Jesus, em nome de Jesus pedimos. E aqueles que entraram neste lugar tristes, preocupados, que o Senhor possa arrancar a tristeza e trazer a solução. Ó Pai, Tu és o Deus do impossível. Tudo é possível para aquele que crê. Eu tenho que crer, meu irmão tem que crer, minha irmã tem que crer, as pessoas que aqui estão, aqueles que estão pela internet. Tudo é possível para aquele que crê. Eu creio que os irmãos creem também. O sobrenatural do Senhor derrama, meu Pai, sobre nós esta noite, em o nome de Jesus, em o nome de Jesus. Amém. Louve ao Senhor com as suas palmas. Oh, glória a Ti, Senhor. Aleluia. Meu amado irmão, minha amada irmã, sinta a piedade que o Espírito Santo Deus te dá. Você é livre para pular, dançar, cantar, adorar Deus com metal, com trash, com black, com nu, com heavy metal, com hardcore, com rock and roll, com forró, com funk, com pagode, com axé, com todos os ritmos. Todo ser que respira, louve ao Senhor, ministério de louvor. Deixa Deus usar vocês, você pela internet. Compartilhe este culto para que o maior número de pessoas sejam abençoadas na prática da palavra. Louvado seja o nome do Senhor. Thank you.
Aleluia, nós te amamos, ó Senhor. Glórias a ti, meu Deus. Amém. A sua morte, a história mudou.
maravilhoso, ó Rei dos Reis. Aleluia. Sei que breve tu vem, Senhor. Senhor, vem para nos buscar. Aleluia. Glórias a ti, Senhor. Esse dia nós queremos estar lá com o Senhor, meu Pai. Não, Senhor.
Deus querido, nós queremos te pedir perdão, meu Pai, mais uma vez pelos nossos erros, Pai, nossas falhas e pecados, Senhor. Pai, que nessa noite, Pai, só possa estar colocando os teus anjos para poder sondar o nosso coração, ó Pai, tirando de nós todo o pecado que nós temos, Deus querido, os pecados que nós cometemos no nosso dia a dia, Pai, aqueles que chamamos de pecado de estimação, né? Você possa estar tirando da nossa vida esses pecados, ó Deus amado. E aquilo, Pai, que nós fazemos, até sem saber que é errado, Pai, que o Senhor possa nos mostrar onde estamos magoando o seu coração, para que nós possamos mudar, ó Pai, em nome de Jesus Cristo. Que o Senhor possa estar falando conosco através da sua palavra hoje, meu Pai, que nessa noite o Senhor venha estar moldando o nosso coração, Pai. Que nós possamos ser um vaso na mão do oleiro, Deus querido, em nome de Jesus, ó Pai. Se for preciso quebrar, Pai, que quebre e refaça novamente, em nome de Jesus, ó Pai. É que nós te pedimos e desde já te agradecemos, em nome de Jesus. Amém. Louvado seja o nome do Senhor, Ele é bom, sua misericórdia é tremenda, e a palavra de Deus diz que a misericórdia do Senhor, ela dura, não é só uma hora, mas ela dura para sempre, amém? Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Amém. Meus irmãos, estamos neste culto de domingo, celebrando a nova vida em Jesus. A Santa Ceia é isso. O Senhor nos deu o direito de celebrarmos uma nova vida. Como era você antes de conhecer Jesus? Quem era você antes de ter Jesus como único Senhor e Salvador da sua vida? Eu sei que muita coisa tem que mudar, mas eu tenho certeza que você não é o mesmo de antes. Eu creio que já mudou muita coisa dentro de você. E eu acredito que ainda vai mudar muito mais. Talvez você não chegou aonde você queria, mas você já não está mais no início, né, da sua caminhada. O que é o início da caminhada de um cristão? É muito árduo. É muito difícil. Questão de tempo, queridos, as coisas começam a melhorar. Amém? Amém. Não é verdade? Amém. E você começa a sentir mais fortalecido. Você começa a ver que você está sentindo que você tem cada vez mais intimidade com o Espírito Santo do Senhor. Amém? Você está feliz da glória a Deus? Glória a Deus. Diga, santo, santo é o Senhor. Fala, Ele é maravilhoso. Ele é tudo para... Se você realmente tem Jesus como o seu tudo, você está no caminho certo. Você que nos assiste nesta hora pela internet, que Deus te abençoe na prática da palavra. Eu quero pedir a você que compartilhe este culto para que a palavra do Senhor possa alcançar o maior número possível de pessoas. Hoje nós estamos aqui, e louvado seja Deus, né? Nós estamos aqui com a nossa irmã Cristiane. Ela nos visita nesta noite, mas ela faz parte desta casa. Não sei se ela tem ciência disso, mas nós temos ela como membro deste ministério. Ela está congregando com a gente um tempo, hoje ela está na Mundial, mas ela faz parte desta família também. Nós a amamos, amém, minha irmã? E ela vira e mexe, está pela internet lá, mandando mensagens, participando das reuniões, né? Então, quantas pessoas que estão pela internet, que um dia, em nome de Jesus, vão ter oportunidade de estarem aqui com a gente também, com nossa irmã Cristiane, nesta noite. Seja bem-vindo em nome de Jesus, viu, minha irmã? É bom demais, né? Estar com os irmãos reunidos. E a irmã Cristiane gosta de rock, né? É. Ô, pastor, eu sou roqueira, pastor. Ela falou assim comigo na primeira liga, eu não me encaixo. Ela falou, eu não me encaixo em muitas igrejas, não, porque eu gosto de rock, pastor. Saiu comigo uma vez. E eu achei bonitinho que ela falou, né? Que eu também tive esse problema. Das pessoas às vezes não entender a gente, né? Mas louvado seja Deus, a gente adora a Deus. Independente disso, nós amamos também aqueles que não nos entendem. O que acontece é chamado na Bíblia e nos estudos, nós chegamos à conclusão que é um choque cultural, né? Às vezes as pessoas não nos entendem e por isso nos criticam. Mas mal sabem elas que nós estamos adorando o mesmo Deus, que nós temos Jesus Cristo como único Senhor e Salvador de nossas vidas. Olha que coisa mais linda.
Nós esperamos a nossa salvação em Jesus. Não vai demorar muito, Jesus vai voltar para buscar a sua igreja. Nós temos consciência que nós estamos aqui sozinhos, que Deus está conosco, né? Então Deus está com o roqueiro, é, você que está nos assistindo nessa hora, não assusta não. Deus está com aquele cara que tem o cabelo assim, né? Lá prova, igual galo, cocorococó. Me perdoa os punks, não briguem comigo, será que eles ficam com raiva? Lá em São Paulo, rola até briga, rapaz, São Paulo, quando encontra skinhead, punks, cabeludos. Mas, gente, aí é legal quando encontra com Jesus, aí fica tudo amigo, irmãos, né? Tudo camarada. Estou falando que às vezes a gente brinca no cabelo desse que é diferente, mas a gente não pode ficar com raiva da gente, não. Então Deus recebe o louvor de um punk, do metaleiro, que esse cara tem a cara de mal, né? Mas não é mal, não, não é mal, não, é criança, é igual a gente. Louvado seja Deus. Abra sua Bíblia nesta noite em nome de Jesus junto comigo, no livro de 2 Coríntios, capítulo de número 5. 2 Coríntios, capítulo de número 5. Quando nós lemos 1 Coríntios, não foi isso? E hoje nós estamos aqui para examinarmos a palavra no livro de 2 Coríntios. Quem está vivo dá glória a Deus. Diga: santo é o nome do Senhor. Aleluia, ele é um Deus santo. Então 2 Coríntios, capítulo de número 5, versículo de número 17. Talvez você está aí procurando o 1 Coríntios, está igual eu. Vai com o carro que você vai achar. Eu achei aqui, ó. Aleluia. Quem achou da glória a Deus? Vamos então, 2 Coríntios, capítulo de número 5, versículo de número 17. Diz assim a palavra do Senhor: assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é. Eis que as coisas velhas já se passaram, e eis que tudo se fez novo. Amém? Vamos repetir juntos, no nome de Jesus. Repita comigo: assim que se alguém está em Cristo, nova criatura é. As coisas velhas já se passaram, e eis que tudo se fez novo. Feche seus olhos, oremos. Senhor meu Deus, amado Pai, glorificamos o teu santo nome, Senhor, pela nova criatura que somos, através da tua morte de cruz, ó Senhor Jesus. O teu sangue nos purifica de todo mal. O Senhor, através do Espírito Santo, ó Espírito Santo, seja bem-vindo a este lugar. Traz tranquilidade para a nossa alma. O Senhor dá paz para o nosso viver. Às vezes nós pisamos a bola, mas aí entra o Espírito Santo, nosso Consolador, nosso amigo fiel, e nos mostra os nossos erros, nossas falhas, a fim de haver o conserto do homem para com Deus. Nesta noite, Senhor, nós queremos acertar nossas contas com os céus. Perdoa, Senhor Jesus, nossas falhas, os nossos pecados, em nome de Jesus. Não permita, Senhor, que o inimigo, os demônios do inferno venham desviar nossos pensamentos. Pai, vai visitar aqueles que estão aqui. Pai, visita aqueles que estão em casa, no trabalho, onde quer que esteja, assistindo esse culto, seja ao vivo, através de uma gravação, já que este culto está sendo gravado ao vivo. Eu peço que o Senhor venha agir em nome de Jesus, Senhor Deus. Amém, meu Pai. Você pode louvar o Senhor com as suas palmas. Não faz mal, não. Faz é bem, né? Vamos louvar. Louvado seja o nome do Senhor. Nesta noite nós vamos falar sobre uma nova vida em Cristo. Tem uma canção das antigas
da banda Rebanhão, que diz: Jesus Cristo mudou o meu viver. Eu não vou me arriscar, porque eu não vou cantar ela completa, e a minha voz não é muito boa, né? Vocês já sabem que eu cantando é como um desastre de trem em época de chuva. Imagina, só Jesus. Eu não vou cantar, não, mas a canção, ela é linda. E a letra dela fala justamente sobre isso. Sobre a mudança que acontece na vida daquele que encontra com Jesus. Há uma transformação, e o mais gostoso é que é de dentro para fora que isso acontece. Nós somos uma nova criatura. Será que isso significa tudo? Será que tudo mudou? Ah, eu já não sou o mesmo. Eu já não sou mais o mesmo hoje. Não vivo eu, mas Cristo vive em mim. Para a gente refletir, queridos. A palavra do Senhor nos diz que se nós estamos em Cristo, somos uma nova criatura. Nessa simples passagem, já temos alguns aprendizados e reflexões muito importantes. A primeira delas é o que mudou na sua vida após a sua conversão. Mudou alguma coisa? Como era você antes? O que você se tornou no dia que você encontrou com Jesus? Como é a sua vida no dia a dia? Gente, frisa muito bem isso: mudança, transformação. E se isso não aconteceu, calma, nós vamos chegar lá. Precisa acontecer. Eu creio que seja comum para muitas pessoas olharem lá para trás e começar a trazer à mente lembranças. Começa a se lembrar de coisas externas, como por exemplo, o casamento. Ah, mudou o casamento. Pastor, depois que encontrei com Jesus, o casamento ficou uma maravilha. Jesus salvou a minha família. É muito comum também, queridas pessoas, lembrarem da transformação dos filhos. Testemunho de um pai, de uma mãe, realmente faz diferença no lar. Uma coisa são as crianças crescerem num lar cristão e outra na secular. Legal isso, verdade. É comum também, queridos, para muitas pessoas lembrarem, por exemplo, do emprego. Ah, quando abri o coração para Jesus, o Senhor abriu as portas do emprego, me abençoou. E quantos testemunhos nós ouvimos de pessoas que no passado não tinha nada, tinha um histórico muito trágico, mas foi só encontrar com Jesus e houve realmente uma transformação. Claro que existe tempo para todas as coisas, e é isso que se torna gostoso, às vezes, o testemunho, porque às vezes você passa por um processo e você aguenta firme os trancos e barrancos, e lá na frente, quando você conquista a sua vitória, por exemplo, na porta de emprego, você tem prazer em dizer: foi Deus que me deu, Deus é bom demais. É comum também que muitas pessoas lembrarem da cura para uma enfermidade, da cura para a alma, né? Quantas pessoas relatam testemunhos daquilo que Jesus fez? Ele abençoou, como eu já citei, o casamento, ele abençoou os filhos, ele abençoou os empregos, a cura, ele trouxe uma mudança radical. Mas poucas pessoas responderiam algo como: hoje sou uma pessoa mais paciente. Nós temos que procurar isso, queridos. Nós temos que sermos mais pacientes. Poucas pessoas responderiam, por exemplo: eu perdoei meu pai, eu perdoei minha mãe. Poucas pessoas vão dizer: eu perdoei meu filho. Depois que encontrei com Jesus, Jesus mudou minha vida, eu consegui liberar perdão para o meu patrão, para aquele amigo mais distante. Quantos testemunhos
Mas não é fácil de ver, por exemplo, uma pessoa dizer: antigamente eu falava muitas mentiras, mas quando encontrei com Jesus, eu parei de mentir. Cada dia que se passa, mais e mais fica próximo da volta de Jesus. Nós precisamos exercitar essas coisas, abrir nosso coração, a nossa vida, para deixar Jesus mudar por completo. Quem gosta do apóstolo Paulo? Eu sou doido para conversar com ele. Claro que eu sou doido para conversar com Davi e tantos outros, né? Mas quando bater um papo com o apóstolo Paulo, vai ser diferente. E o apóstolo Paulo mesmo, ele não deixa muito claro quais são as coisas velhas, né? Ele não fala que as coisas velhas se passaram, eis que tudo se fez novo. Pois é, ele pode estar falando tanto das coisas internas, ou seja, da mudança que houve dentro dele quando ele encontra com Jesus, quanto também das coisas externas. Tem gente que diz: é servo de Deus por causa do terno e gravata, por causa do tênis bonito, do carro. Queridos, o homem carnal crê no que vê, o homem espiritual vê além da aparência. Ele tem visão igual a visão de Deus. Deus, quando ele é para você, não está preocupado com a roupa que você está vestindo, com as condições financeiras, com a cor da sua pele, não. Ele te ama por aquilo que você é. Ele vê o seu interior, ele olha para o seu interior e ele procura algo de bom. Amém? Quantas das externas? Por isso, não cabe julgamento na resposta, mas a reflexão sobre o que mudou. E qual a nossa resposta é válida. Quando um dia você se encontrou com Jesus, o que mudou em sua vida? Qual foi a transformação no seu viver? Porque é isso que é válido. Você abre o coração para Jesus, tem que haver transformação. Tem que haver libertação. Será que é realmente aquilo que nos importa é fazer a vontade do Senhor? Será que realmente, queridos, o desejo do nosso coração, da nossa alma, é fazer os desejos do Senhor? Mudar, por exemplo, de vida, aceitar a transformação que vem do Senhor Jesus. Talvez uma transformação que as pessoas não veem. Talvez é uma transformação que não vai trazer, por exemplo, um benefício direto. Quantas das vezes o ser humano se preocupa, talvez eu possa dizer nós mesmos, nos preocupamos apenas em olhar para os benefícios que uma nova vida em Cristo nos traz. Nós ouvimos testemunhos, e quantas pessoas vão para a igreja porque ouve isso: ah, eu abri o coração para Jesus, eu não tinha nada, agora eu tenho carro do ano, eu tenho casa. Mas mais importante do que isso é o testemunho daquela pessoa que diz: hoje eu tenho Jesus Cristo no meu coração, hoje eu não sou o mesmo, porque Jesus Cristo faz morada em mim. Quais são os aspectos internos, por exemplo, em sua vida, que ainda precisam ser mudadas? Quando você, sozinho, com Deus, olha para dentro de você, o que que você acha dentro de você que você consegue entender que está errado, que não está na palavra e que você precisa ser mudado, deixar o bom pastor arrancar de você, que é ouvir os carrapatos, os carrapichos, aquilo que às vezes impede você de ser uma ovelha feliz em Cristo. Amados, olha o que diz a palavra do Senhor. Fala comigo no livro de Filipenses a respeito deste tema, dessa mudança que acontece quando nós encontramos com o Senhor Jesus Cristo.
Filipenses, capítulo de número 4. Filipenses, capítulo de número 4. Versículo de número 6. Quem achou, da glória a Deus? Glória a Deus. Filipenses, capítulo de número 4, versículo de número 6. O Senhor dá para nós um ensinamento. Quantas pessoas sofrem com isso? Talvez você mesmo tenha sofrido com isso. Olha o que, é que o Senhor diz para nós esta noite. Filipenses 4, versículo 6 diz assim: não estejais inquietos por coisa alguma. Para por aí, olha para cá. Sabe quando você deita a cabeça no travesseiro e o sono não vem? Às vezes você está pensando demais no problema, no problema, no problema. Fala assim: Deus está falando comigo. Amém. É comigo também. Pois é, filhos. Qual tem sido a sua preocupação? Um dia você encontrou com Jesus, hoje você pode dizer: Jesus vive em mim. O que tem tirado a sua paciência? Impedindo você de dormir bem. O que tem te deixado desesperado, preocupado? Continua comigo na parte B desse versículo. Antes, as vossas petições sejam tudo conhecidas diante de Deus, pelas orações e súplica, com ação de graças. Esse texto deixa claro, meu irmão, minha irmã, que nós temos que deitar com a nossa cabeça no travesseiro e confiar em Deus. O que você precisa? Esse texto está dizendo: peça para Ele. Peça para Deus. Não fique falando para você mesmo: não está legal, não está certo, eu não consegui, agora já era. Fala para si mesmo: eu preciso buscar mais em Deus. Sim, Davi diz isso. Ele fala: porque está batido a minha alma, espera em Deus com fé e com calma. Quem já leu isso? Quem conhece Davi, de examinar as escrituras, entende que ele era um cara que estava sempre tete a tete com o Senhor, ao ponto de Deus chamar ele de menina dos olhos. Ou seja, essa parte branquinha está bem próxima dos olhos. Assim era Davi, próximo do Senhor. Então ele conhecia Deus, não só de ouvir falar, mas de conviver, de andar com ele, de ter experiências com ele. E mais uma vez aqui a palavra nos ensina a viver como Davi, a orarmos ao Senhor. Por isso a Bíblia diz: não estejam inquietos por coisa alguma, mas antes as vossas petições sejam tudo conhecidas diante de Deus, pelas orações e súplicas. Ou seja, em vez de ficar triste, angustiado, depressivo, amargurado, não consegue dormir, feche seus olhos no meio da madrugada, vai conversar com Deus, em silêncio, no seu quarto. Está sozinho, no trabalho, angustiado, entristecido, às vezes trancado dentro do banheiro. Em vez de ficar sentindo dores, falando por quê, isso, por quê, aquilo, a palavra está dizendo: converse com o Senhor. Ou seja, oração é conversar com Deus. E fala mais súplica. Súplica é um negócio mais assim, severo, ou seja, com mais energia, com mais coração, com mais intensidade. E a Bíblia diz: com ação de graças, ou seja, com alegria. Certeza que você tem que ter que Deus está contigo, que Ele é teu amigo para o que der e vier. E o que vier, meu irmão, vai ser bem-vindo, porque Deus está contigo. Amém? Amém. Quantos de nós continuamos andando ansiosos na mesma intensidade que antes de conhecermos a Cristo? Antigamente era assim, mas ó, abriu o coração para Jesus, continua a mesma coisa? Quantas pessoas sofrem com isso, até mesmo dentro da casa do Senhor, na igreja?
Será que a nossa vida se tornou nova nessa área? Ou nós estamos vivendo, remoendo coisas, pensamentos, ensinamentos errados do passado? É normal, meu irmão, minha irmã, que a pessoa que não está em Cristo padeça por pecar, por não conhecer a verdade. Mas uma vez que nós conhecemos a verdade, não precisa mais a gente sofrer. É igual estudar. Ensinamento, querido, nunca é tempo perdido. O ensinamento, querido, é conhecimento, e o conhecimento te liberta. Não te faz melhor do que as pessoas, mas ele te liberta. A própria palavra de Deus vai dizer: conhecereis a verdade e ela vos libertará. Isso serve não só para a vida com Cristo, mas o nosso dia a dia também. Quanto conhecimento, quanto mais conhecimento, mais informação chegar a você, mais liberto você vai estar, ou seja, mais fácil vai ser de você driblar as lutas, as dificuldades do dia a dia nesta terra. Eu costumo dizer que se a gente ficar todos os dias preso somente naquilo que nós aprendemos há anos atrás na escola, a gente não evolui. Nós precisamos evoluir todos os dias, querido. Eu tenho esse costume de pegar informação. A Débora até falou: sabe, você tem que fazer história. Porque eu gosto de história. Eu gosto de conhecimento. Eu gosto de me informar. Eu pego e começo a aprender mais. Então todo dia entra uma informação nova na minha mente, na minha cabeça. E assim também é. Quando nós encontramos com Jesus, nós aprendemos, irmãos, que as coisas velhas nós temos que lançar fora, aceitarmos o novo dele. Ou seja, o apóstolo Paulo mesmo, ele diz isso em suas cartas. Ele fala que ele tinha todo conhecimento, estudou na escola de Gamaliel. Era tudo de bom naquela época. Era reconhecido e outro, está até na história da humanidade, Gamaliel. Mas mesmo assim ele pega todo aquele conhecimento, todo aquele ensinamento de homens, ele abandona, ele lança fora, ele fala: não, agora eu quero viver com aquilo que Deus me deu por intermédio de Cristo Jesus. E ele começa a viver aquilo que era a vontade do Senhor. Amados, viva com aquilo que é vontade do Senhor. Eu sei que muitas vezes não é fácil. Eu também preciso aprender mais, e é por isso que eu estou aqui. E é por isso que eu senti que você está nesta casa. A Bíblia fala assim, que o meu povo erra por falta de conhecimento. Mas a Bíblia fala também que existem pessoas que conhecem, mas erram também porque não praticam aquilo que conhece. Então tem pessoas que às vezes examinam as Escrituras, sabe que não pode fazer aquele erro, não pode cometer aquela falha, mas mesmo assim ele falha, mesmo assim ele comete. Por isso que é importante vir à casa do Senhor. Vai que uma hora você ouve uma palavra e você aceita o conserto que vem do Senhor. Você foi mudado? Você foi transformado? Ah, não, tem coisas que eu ainda estou fazendo que é errado. Aonde rolar arrependimento? Repita comigo: rola perdão. Nesta noite nós estamos aqui, queridos, para vivermos isso, para nos arrependermos dos nossos erros, para nos arrependermos das nossas falhas, para consertar aquilo que é errado. Amém? Filipenses capítulo de número 4, versículo de número 8. Alguém pode dar um glória a Deus aí? Glória a Deus! Aleluia! Tudo que o diabo não quer que você ouça, você vai ouvir. Não vai ter impedimentos. Você vai ouvir aquilo que vem do Senhor nesta noite. Aliás, você já está ouvindo. Filipenses, capítulo de número 4, versículo de número 8. A palavra do Senhor diz assim: quanto aos mais, irmãos, tudo que é verdadeiro, repita comigo: verdadeiro. Tudo que é honesto, repita comigo: honesto.
Tudo que é justo, repita, tudo que é justo. Tudo que é puro, repita, puro. Tudo que é amável, repita, amável. Tudo que é de boa fama, repita, boa fama. Só ouça. Se alguma virtude e se algum louvor nisso, pensai. E se a gente for ver o texto de Filipenses, continuar falando sobre aquilo que pensamos. Se você sondar os pensamentos seus, o que tem passado pela sua cabeça? Sabe aquele negócio de você parar? Você para e olha para dentro de você. É preciso parar para pensar, irmãos. Geralmente, as pessoas têm costume de fazer isso na virada do ano. Uma retrospectiva. É assim que se fala? E você olha para dentro de você. Mas isso não pode ser somente uma vez, queridos. Nós temos que examinar nós mesmos, olhar para o nosso dentro, nosso homem interior, e vermos aonde nós estamos errando. Se você olha para dentro da sua mente, o que você vai encontrar de erro, de falha nos seus dias? Será que são pensamentos honestos? Será que são pensamentos justos? Será que são pensamentos puros e amáveis? Por fim, para não nos alongarmos, queridos, em diversos textos bíblicos, nós poderemos parar com esse último. Olha para a palavra, Colossenses 3, versículo de número 23, Colossenses 3, versículo de número 23. Olha o que a palavra vai dizer. E tudo quanto fizestes, fazei de todo o quê? Coração. Como ao Senhor e não aos homens. A palavra está dizendo que não é para você fazer nada de qualquer maneira. O que você faz, por exemplo, aqui na igreja, não é para o homem, mas para o Senhor. Se você estivesse fazendo para uma autoridade, você não ia querer fazer bem feito? Como que trata o presidente da república, as pessoas que estão ao lado dele? Trata ele tão bem, meu irmão, que até quando ele erra, o pessoal bate palma. Eu estava na internet assistindo hoje, eu falei, cara, se eu faço um negócio desse, eu estou na rua, eu estou preso. Presidente da república, rapaz, montado numa moto violenta, coloca outro cara atrás dele ainda, e ele acelera sem capacete, sem nada. De repente a polícia federal ali na rodoviária vem, caraca, tava lá junto, vai prender ele, né? Ninguém pensou, não, falaram ainda, dá para ouvir o áudio, e vão prender o presidente, que saíram logo atrás, mas nada, até o cara da polícia federal, a rodoviária, tava sem capacete, um na frente com capacete, outro sem capacete. Eu falei, nossa, se eu faço isso, eu vou preso, cara. Mas o que que acontece? Ele é uma autoridade. Então as pessoas que estão do lado dele ali tratam ele como? Às vezes até passa a mão na cabeça dele, às vezes até concorda com aquilo que às vezes não é certo, às vezes é errado. Mas é assim, queridos. Só que quando é Deus, olha, interessante, Deus ele não falha. Quando é Deus, Deus ele não comete erros. O homem, querido, ele pode falhar, ele pode tomar decisões precipitadas, ele pode até mesmo errar, mas aí tá, se as pessoas bajulam homens, por que que não faz isso com Deus? Por que que não faz o melhor para Deus? Por que que você não trata Deus da forma que ele deve ser tratado? Por que que você não trata o Espírito Santo da forma que ele merece ser tratado? Olha, não estou aqui para falar de política, pelo amor de Deus. Eu só citei uma coisa que eu achei diferente, engraçado. Amém? Não estou condenando também o presidente da república, nada. Até acho que deveria liberar mesmo a gente andar sem capacete.
alguns lugares. Até sem carteira. Olha pra cá. Ô, glória. Mas a gente pode pegar situações do dia a dia, irmãos, para a gente colocar na palavra e conseguirmos assim, de forma mais fácil, entendermos, com o exemplo das pessoas, aquilo que nós deveríamos fazer quando nós estamos próximos daquele que primeiro nos amou. Se é uma autoridade, todo mundo bate continência, então bate continência para Jesus. Se é uma autoridade, todo mundo respeita, então respeita Jesus. Deus está aqui. As pessoas muitas vezes vêm para a igreja como se estivessem para qualquer lugar. As pessoas falam, mas eu não sou as pessoas. Ah, eu não sou as pessoas. Quem é você? Vamos aprender com isso, irmãos. O que você veio fazer? Que eu vim adorar ao Senhor. O que você está aqui nessa casa? É sete, filho. Compromisso com quem? Com homens? Não. Você tem compromisso 7:30 da noite com o Senhor. Pastor Simon, compromisso com o Senhor. Meu compromisso não é com vocês, é com Deus. Ministério de louvor, compromisso com o Senhor. Ah, se tivesse aqui um daqueles caras feras, né? Professor, tipo Tiago assim. O Tiago é aquela história, né? Prata da casa, meu irmão. As pessoas não dão muito valor, né? Se o Tiago vai lá, todo mundo pula, ó, professor Tiago, do conservatório, aqui a gente já acostumou. Professor Tiago, quem que é o professor Tiago? É o nosso irmão, agora a gente já está acostumado. Nós valorizamos ele por aquilo que ele é, né? Mas imagina o Tiago chegando numa igreja, irmãos, para fazer um workshop, como fala o negócio? E, ó, estou falando inglês. Todo mundo fica assim assustado, um professor do conservatório. Um vai falar para o outro, professor do conservatório, enche a boca para falar. Inclusive, eu estava achando bonitinho aqui, ele pegando a guitarra, com um aparelhinho diferente, que eu nunca tinha visto, um negocinho bonitinho, um computadorzinho, e ele fazendo os negócios ali diferentes. Aí ele colocou um peso de rock and roll no danzinho, né? Violão com peso de rock and roll, lembra até do Metanoia, não é, que é assim, né, dela? Lá no Metanoia você vai lá cantando. Louvai, mas com o som pesado, né? Eles colocam o som pesado junto com o hino lento, sei lá, a gente faz uma mistura que fica tão bonito. Aí eu tava vendo, cara, que da hora, né? Violão bonito, guitarra bonita, vocal bonito, louvado seja Deus. Mas olha, o que é que eu tô falando? Eu tô dando exemplo do Tiago, mas eu posso dar exemplo de outros, por exemplo, bandas que nós gostamos. Teve a banda que Seiva Bruta, não tocou na caverna? Quando vieram, eu fiquei bobo de vez, os caras tocam muito, né? E todo mundo que gostava do bom e velho rock and roll, sucedendo, do heavy metal, do power metal, que entende de música, ficava mais admirado que eu aqui, eu ficava mesmo. Eles assim, viajando os caras tocando, cara. Nossa, eu vi cada um fazer cada comentário na internet. Alguém importante para eles. Porque faz o que as pessoas gostam. Mas deveria ser assim também com Jesus. Amém? O Senhor está aqui nesta noite, o Senhor está na sua casa nesta hora, o Senhor está no seu trabalho nesta hora, aonde quer que você for, Deus estará lá com você. Irmãos, tudo que você for fazer para Ele, faça de coração. Vocês viram que eu agarrei nisso? Eu fiquei um tempão repetindo a mesma coisa. Jesus não quer resto. Jesus não quer sobra. Davi diz nas Escrituras, não vou dar a Deus uma oferta de qualquer valor, não. Eu vou dar a Deus uma oferta que me custe. Amém. Profundo demais. Ó, daqui a pouquinho vai vir. Irmãos, traga a oferta e diz, não é isso que eu estou falando, não. Porque o que ele dava era o melhor, mas não é porque o pastor mandava ele dar. Ou porque um padre ensinou ele a dar. Não. Era ele e Deus. Ele chegou nessa conclusão que Deus não merece resto. Deus não merece sobra. Olha que profundo, ele. Irmãos, isso é profundo. Você quer fazer o melhor para Deus, é você e Deus. Tipo assim, né? O pastor falou, então no final do culto eu vou dar mais do que eu ia dar. Não, não é isso. Você tem que chegar nessa conclusão sozinho, você e Deus. Como chegou Davi? Ah, o saco está falando isso para mim. Não estou fazendo lavagem cerebral. Eu estou tentando mostrar para vocês, meus irmãos, que o nosso Deus merece o melhor. Mas não é só na oferta. Não é só no dízimo. É em todas as outras coisas também. Eu amo essa igrejinha. Pequenininha, mas a gente vai na verdade.
A Bíblia fala: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. A gente está no Evangelho antigo ainda? Estamos. Mas ele se renova todos os dias. Repita comigo: todos os dias. Aleluia. Repita comigo: em tudo que eu fizer, eu tenho que fazer de todo o meu coração para o Senhor. Fale não para os homens. Tradução de quem? Pastor Simon, supimba da Igreja Caverna do Rote de Juiz Fora. É, porque cada Bíblia tem sua tradução, né? Eu traduzi da forma mais fácil de você entender. Porque é isso que Deus quer que você entenda. De que tudo que você for fazer para Deus, faça com excelência. Você sabe o significado da palavra excelência? Excelente. Melhor. É isso que eu quero te ensinar nesta noite. Como era a sua vida antes? Ah, minha vida só Jesus. Tem pessoas que vão contando testemunho e até ficam felizes, né? Ele dá muita ênfase para tudo de ruim que ele fazia antes. Já viram testemunhos assim? Eu roubava, eu matava. Queridos, vamos dar ênfase no que aconteceu em nossa vida naquele momento que nós encontramos com Jesus. Vamos testemunhar o que ele fez em nossa vida. E eu pergunto para você nesta noite, após a transformação que a nova vida em Cristo causou em nós, será que nós estamos fazendo tudo, eu digo tudo, em nossas vidas, como se fizéssemos para o Senhor? Pensa nisso. Tudo na nossa vida, não é só uma coisa, não, tudo. Será que você está fazendo tudo como se fosse para o Senhor? Ou essa parte ainda não se fez nova em nós? Será que nós temos dado a Deus aquela oferta de palha que quando passa pelo fogo é queimada e não sobra nada? Ou será que nós temos dado a Deus aquela oferta que é tipo ouro, que quando passa no fogo se torna mais puro, mais valioso, mais precioso? É gostoso demais a palavra. Eu ouvindo uma palavra dessa, porque eu prego para você, vai pedir prego para mim, aquela espada de dois gumes afiada, né? Vem na minha mente, eu começo a pensar: será que eu tenho feito prazer para Deus? Eu tenho caprichado? Ele capricha em fazer para você, meu irmão, minha irmã. A Bíblia fala que quando você pede algo a Deus, você pensa que vai vir isso, mas Deus dá muito mais. Aquele, por exemplo, que for fiel no pouco, Deus será fiel com ele no pouco? Repita: não, no muito. Então Deus é bom demais. O que você tem sido para Ele? O que eu quero dizer com tudo isso? Não é que nós somos escrupulosos. Olha que palavra forte. Escrupulosos, nojentos, miseráveis, pecadores. Ou que nós estamos completamente errados se não transformados fomos os nossos pensamentos. Ah, eu abri o coração para Jesus, mas não houve a mudança. Ah, eu abri o coração para Jesus, mas não houve a transformação. Eu não estou aqui para te condenar e nem para me condenar, meus irmãos. Essa mensagem é apenas para que nós possamos refletir sobre este assunto. Pode ficar tranquilo que você não vai entrar no jornalzinho da fofoca da igreja. Tipo lá de fora, ah, aquela palavra se viu para fulano, aquele ciclano tinha que dar aquele fulano. Tem muita gente que precisa ouvir, e eu também, amém? Reconheça que você também, queridos. Nós precisamos conhecer cada dia mais a verdade, porque através da verdade nós somos libertos. Depois que você encontrou com Jesus, houve alguma transformação? Coloque sobre seus pés nesta noite. Se eu fosse chamar para você vir aqui à frente,
para você falar qual foi a transformação, o que você falaria? Coisas que você fazia que você não sabia que era errado, mas hoje você sabe, porque você conheceu com Jesus, andou com Jesus, conheceu a palavra, foi liberto pela palavra. Hoje você sabe que não pratica mais o que praticava. Houve alguma transformação? Sim ou não? Ah, não fala para mim não, tá? Eu não vou chamar aqui também para falar para ninguém que está aqui não. Ninguém vai pagar mico hoje não. Mas eu queria que você fechasse seus olhos e falasse para você mesmo. De olhos fechados, eu quero convidar a você a pensar nisso. Houve transformação? Eu creio que sim. Pense nisso, qual foi a transformação que houve na sua vida depois que você se encontrou com Jesus Cristo? Ah, pastor, eu traía, hoje eu não traio mais. Ah, pastor, eu tratava mal meus pais, eu não entendia minha mãe, eu não entendia meu filho, eu não me entendia. Ah, eu bebia, caía, eu usava tudo quanto é tipo de drogas, principalmente aquelas que são proibidas. Eu não sei, meu irmão, minha irmã, mas eu quero crer que muitas coisas que você fazia, você deixou de fazer. Amém? Mas pense, já que houve transformações, ainda falta outras transformações acontecerem? Eu creio que sim. Agora você vai falar para você mesmo, é você e Deus. Qual transformação você precisa fazer na sua vida? O que, que você precisa mudar? Vai mudar para melhor, para o Senhor Jesus. Pensa nisso. O que mudou, meu irmão? O que mudou, minha irmã, na sua vida após a sua conversão? O que ainda precisa mudar dentro de você, já que você está em Jesus e é uma nova criatura? Oremos ao Senhor. Senhor meu Deus, amado Pai, em nome de Jesus Cristo, teu Filho amado, nós pedimos ao Espírito Santo de Deus que fale conosco, nos convença daquilo que precisamos mudar em nossa vida. Te agradecemos pelas transformações, pelas libertações, e queremos agradecer também por aquilo que ainda vai acontecer. Em nome de Jesus, eu sei que o Senhor vai nos ajudar. Diga para Deus, eu sei, Senhor, que no Senhor eu terei ajuda. Fala, Senhor, me ajuda a ser uma pessoa melhor. Fala, melhor em Ti, Jesus. Em nome de Jesus, diga amém. Amém. Eu quero que você louve ao Senhor de toda a sua alma, com as suas palmas. Faça elogios ao nome do Senhor nesta noite. Jesus é tudo para mim. Jesus é tudo para mim. Ele é o ar que respiro dentro do peito. Ele é tudo para mim. Lembrei da minha mãe aqui agora, né? Dá valor da mãe agora há pouco, lembrei dela de novo. Se ela tivesse aqui, ela saberia cantar essa canção, eu não sei. Mas eu tenho certeza que você entendeu essa mensagem nessa noite. Se Jesus é tudo para você, faça o que Ele pediu. Não seja rebelde. Não deixe receber do Senhor aquilo que Ele mesmo entregou. Amém? 20 horas e 55 minutos. Vamos passar agora para o momento da Santa Ceia do Senhor. E eu quero convidar você que está em casa a pegar do pão, a pegar também do líquido,
né? Seja um café, um suco de laranja, ou suco de uva, né? Como é costume da igreja há mais de 2000 anos. Ah, não tem pão, pega um pedaço lá de biscoito, um caroço de feijão. Ah, não tem entendimento, não, irmão. O mesmo Deus que está aqui na caverna do rock está aí na sua casa, no seu trabalho, onde quer que você estiver. A Bíblia fala que se você fizer um buraco em meias rochas, Deus está lá. Entre os mortos no cemitério, a água me esconde, todo mundo, Deus está lá. Os olhos de Deus estão em todos os lugares ao mesmo tempo. Amém. Pode trazer. Vamos orar ao Senhor, conforme a palavra nos ensina nesta noite. Vamos apresentar ao Senhor nesta noite, em nome de Jesus, o pão, o suco de uva que representa o sangue do Senhor Jesus Cristo. Quem está feliz com Jesus, dá glória a Deus. Diga, eu estou muito feliz. Diga, com Jesus. Ah, e se você não tiver, né? Eu posso te fazer ficar triste, mas Ele nunca vai te fazer ficar triste. Eu não quero te fazer ficar triste, não, irmãos. Mas se isso acontecer algum dia, me perdoa. Isso acontece muito, né? Principalmente entre marido e mulher. Às vezes a gente fala uma coisa e a esposa entende outra. Fica triste com a gente. Às vezes a esposa fala uma coisa para o marido, o esposo interpreta de outra maneira e fica triste com a esposa. Isso acontece muito dentro de casa. O pai às vezes fala para filho, o filho para o pai, às vezes conselho. Eu me lembro do dia que eu conselho meu pai. Cheio de namorada, eu disse para ele: pai, por que você não arruma uma namorada só? E viva uma vida normal, legal, direitinho diante de Deus. Então, ou seja, às vezes a pessoa interpreta de outra maneira e fica bravo, né? Ô querido, se um dia eu falhar com vocês, me perdoe, mas eu creio que eu não vou falhar jamais. Mas pode acontecer um dia eu falar uma coisa e você interpretar de outra maneira. Deus, você pode ter certeza que Ele nunca vai falhar, porque Ele nunca falhou, Ele nunca falhará. Feche seus olhos, vamos conversar com o Senhor. Senhor meu Deus, amado Pai, visita as pessoas que aqui estão, Senhor. É uma pena, Senhor, que na noite de Santa Ceia, é uma pena. Que por causa dessa pandemia, na noite de Santa Ceia, muitas pessoas têm que estar em suas casas. É. Quantos queriam estar aqui, só não estão por causa da pandemia. Triste. Eu sei que também pode existir aqueles que deixaram de estar aqui por outros afazeres. Tem misericórdia, Senhor Deus. Essa palavra mesmo nos ensina que nós devemos amar o Senhor, honrar o Senhor. O Senhor não é qualquer pessoa, não. Meu Pai, em nome de Jesus, venha preparar cada vida aqui nesta noite. Aqueles que estão em casa também, que cearão. A questão do trabalho, Pai, venha perdoar os nossos erros, falhas e pecados. Venha nos consertar. Espírito Santo, eleva nossa oração até o Pai. Em nome de Jesus, convença dos nossos erros, falhas e pecados. Nos faça pessoas melhores, em nome de Jesus. Essa é a primeira oração do momento de Santa Ceia. Olha para mim, olha para cá, veja meus olhos azuis. Não estou mentindo, estou profetizando que vou comprar uma lente azul bonita. É chique, né? Minha mãe tem umas lentes azuis. É azuis, ainda minha mãe era. Minha mãe tem umas lentes azuis. Azuis. Mas não é lente, não, os olhos dela querem se ver. Mas nem um filho nasceu com os olhos igual dela, gente. Só eu que nasci meio parecido com a minha mãe, eu sou loiro, né, tá vendo? A netinha nasceu. A netinha nasceu, é mesmo. A minha sobrinha, ela nasceu com a Esther, né, a filha do Maurício, com os olhos meio parecidos com a minha mãe. Enfim, eu posso colocar uma lente, né? Mas olha pra cá, queridos. A gente brinca assim na intenção de quebrar assim o gelo. Mas esse momento é um momento muito importante. Eu vou te ensinar uma coisa. Não falte cultos. Mas principalmente não falte cultos de Santa Ceia. Porque a credibilidade
Deus dá crédito para aquele que tem paz com Ele. A Bíblia fala que quem não comer do pão, não beber do cálice, não tem comunhão. Pode observar, não é válido para todas as situações, mas a maioria das pessoas que faltam Santa Ceia estão levando mais ou menos Deus. Volto a repetir, isso não é válido para todas as situações, mas a maioria das pessoas que faltam e não estão nem aí direto faltam Santa Ceia, é porque não está muito legal com Deus. O que a gente tem que fazer? Orar por elas. Talvez um dia você também já foi assim. A gente não sabe o dia de amanhã. Deus te livre, Deus me livre, Deus nos livre disso acontecer. Mas vai que amanhã também, né? Acontece com algum de nós. Aí eu espero que os irmãos orem por mim. Isso não vai acontecer, não está repreendido em nome de Jesus, amém? Mas se eu cair, meu irmão, eu não quero que ninguém me dê uma pedra. Eu quero que venha me ajudar para me levantar. Está repreendido, isso não vai acontecer. Vem comigo, vem com você. É daqui para o céu, amém? É daqui para o céu. Eu caí uma vez para entender que o melhor caminho é Cristo mesmo, não tem outro jeito. Você que abriu o coração para Jesus, está no primeiro amor, não abandona Jesus não, viu? Não existe outro caminho. Jesus diz, eu sou o caminho, a verdade e a vida, e ninguém vai ao Pai se não for por mim. Ah, já falou demais. Não falei demais não, porque nunca é demais falar do Senhor. Feche teus olhos. Ora mais uma vez, fala, Senhor Jesus, eu vou participar da Santa Ceia do Senhor. Fala, conserta o meu coração, Senhor. Conserta a minha vida, meu Deus. Visita, Senhor Deus, aqueles que aqui estão, olhe. Visita aqueles que estão em suas casas, olhe. Fala, visita aqueles que estão nos hospitais, olhe. Seja onde quer que estiverem, fala, Senhor, abençoe-os. Nesta noite, Santa Ceia, em nome de Jesus. Amém? Essa é a segunda oração. A segunda oração, ama roqueiro ora, tem roqueiro na igreja, e quem é servo do seu independente, é roqueiro, pagodeiro, funkeiro, regueiro, irmão, nós oramos porque é oração, é conversação. Você não pode dizer que é amigo de alguém se você não conversa com ele. Você não pode falar que tem intimidade se você não tem tempo para estar com a pessoa que você disse é seu amigo, sua amiga. Amém? 1 Coríntios, capítulo de número 11. 1 Coríntios, capítulo de número 11. Eu vou mencionar para você o que diz o versículo 23 até o 34. E começa assim, ó. Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei, que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão. Cadê o pão? Está vendo o pão tudo partido? É. Agora tenta olhar para o pão. Todo partido, era um pão inteiro, agora está todo partido em pedaços. Assim aconteceu com Jesus. Ele foi partido daquela cruz por amor de nós. Ele foi totalmente surrado, machucado. Os estudiosos dizem que a morte de cruz é uma morte horrível. E ele fez tudo isso porque ele te ama. Às vezes dá vontade de chorar, mas não chora não. Se for chorar, chora de alegria, como eu disse nesse culto. Porque era necessário que isso acontecesse, irmão. Porque senão você estaria enrolado. Jesus não pegou, mas ele se fez pecador por amor de nós. Olha para mim aqui. Para pensar nesses 20 anos. Quantas das vezes eu mencionei esta palavra? Olha como que eu estou, né? Cabelo bem branco. Ainda estou gordinho, daqui uns dias eu vou estar branquinho. É, cabelo pretinho, né? Daqui uns dias eu vou estar magrinho. Mas lá no passado eu tinha cabelo preto, um pouquinho de branco, desde os 15 anos, era magrinho. Mas eu me lembro de muitas faces. E quando eu estou pregando aqui, toda vez na Santa Ceia, vem na minha mente
bolo de pessoas, sabe? Dá uma saudade. Então, para quantas pessoas eu mencionei isso aqui? Coríntios, 1 Coríntios, capítulo de número 11, versículo 23 ao 34. Ensina como que você vai fazer para ter parte com Deus. Aqui fala daqueles que fizeram de qualquer maneira e morreram espiritualmente. Outros que estão como se dormissem. Gente, nós temos que fazer o que é certo. Jesus fez o que era certo para mim, para você, para todos nós. Versículo 24, tendo dado graças, o partir disse: tomai e comei, isso é meu corpo, que é partido por vós, fazei isso em memória de mim. Semelhante também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: cadê o cálice? Mostra para os irmãos aqui da internet os cálices. Ó. Aleluia. Este cálice é o novo testamento no meu sangue. Fazer isso todas as vezes que beberdes, em memória de mim. Porque todas as vezes que comer deste pão e beber deste cálice, anunciar a morte do Senhor até que venha. Portanto, qualquer que comer deste pão, ou beber deste cálice, indignamente será culpado do corpo e do sangue do Senhor. Forte, né? Agora para para pensar. Quantas pessoas que eu vi comendo e bebendo como se fosse numa festa? E a Bíblia vai falar sobre festa já já. Ah, eu quero comer, quero beber, quero zoar, quero pular, quero brincar, esse não é o momento. A Bíblia vai falar sobre isso no final desse texto. E é triste, é lamentável que essas pessoas que fizeram isso, irmã Jasmine, não estão mais como nós, no rebanho de Cristo. Não está mais, gente, na igreja como você está esse tempo todo, sendo ovelha do Senhor, como nós estamos aqui nesta noite. Gente, eu estou tentando fazer você refletir. Eu quero que você saia ao final desse culto pensando nisso. Quantos um dia estiveram junto com o pastor Sábio, hoje não estão mais em Deus. O que que eu preciso fazer? Não, o que eu não preciso fazer para que isso aconteça comigo? Meu irmão, minha irmã, o que você não precisa fazer é dar lugar ao inimigo. A Bíblia diz assim: temei ao Senhor e resisti ao diabo. Ele vai fugir de vós. Temer ao Senhor é de medo, é de obedecer, de respeito. Amém? Versículo de número 25. Ah, não. Versículo 28. Examinai, pois, o homem a si mesmo. E assim coma deste pão e beba deste cálice. Repita comigo: examinai o homem a si mesmo. E aí você tem que tomar o remédio se você estiver doente. É o pão e o cálice que a Bíblia está falando. Para curar a sua alma. Você vai olhar para dentro de você e vai falar: nossa, eu fiz isso, eu fiz aquilo. O que é que você precisa fazer? Pedir perdão, meu irmão. E tomar da Santa Ceia. É o que a palavra de Deus está dizendo. O médico fala para você: você está assim, está assado. Aí ele tem a solução, o remédio. Ele fala: não toma o remédio, não. Ele fala: toma o remédio. É isso que o médico dos médicos, Jesus, está dizendo. Você falhou, você errou. Isso aí é uma doença. O pecado é uma doença, ele mata. Mas eu tenho um antídoto, Jesus diz: comei, bebei. É o que a Bíblia fala: examine pois o homem a si mesmo, e assim coma deste pão e beba deste cálice. Porque o que come e bebe indignamente, come e bebe para sua própria condenação, não discerne no corpo do Senhor. Então olha para dentro de você, como que você está. Libera perdão, peça perdão. Não coma de qualquer maneira. A Bíblia não está falando não coma, ela está falando em coma, né? Mas não de qualquer maneira. Descina o corpo.
Versículo 30, por causa disso há entre vós muitos fracos e doentes e muitos que dormem. Parece que a gente está... Qual que é a palavra mais certa? Está querendo apontar pessoas, dando... jogando indiretas, né? Mas não é isso não, aqui não tem esse negócio de indireta, aqui é direto mesmo. A palavra de Deus não faz curva não, irmão. Já notou isso? Tem dia que eu estou pregando aqui para os irmãos, aí às vezes eu estou cometendo um erro, e a palavra, irmão, e arrebenta aqui dentro de mim também. Ela não faz curva, é direta a palavra de Deus. Versículo 31, porque se nós julgássemos a nós mesmos, não seríamos julgados. Mas quando somos julgados, somos repreendidos pelo Senhor para não sermos condenados com o mundo. Ah, é festa, é uma, não, por isso que a Bíblia diz, portanto, meus irmãos, quando vos ajuntais para comer, esperais pelos outros, mas se alguém tiver fome, come em casa, para que vos não ajunteis para a condenação, quando as demais coisas ordenariei, quando for ter convosco. Então não é oba-oba, isso é um momento muito sério, e essa é a terceira oração, esse momento de santa ceia do Senhor. Feche os olhos, vamos apresentar o Senhor, levanta para o céu. Apresenta o Senhor também. Senhor meu Deus, amado Pai, eu consagro ao Senhor junto com os amados irmãos os pães que representam a tua carne que foi surrada, esmagada por nós. Eu apresento ao Senhor o sangue, o suco de uva que nos lembra o sangue que desceu naquele momento do seu corpo. O Senhor sangrou por amor a nós. Abençoe, Senhor meu Deus, este período de santa ceia. Traga para nós, Senhor, fortalecimento para a nossa alma. Visita as pessoas que estão em casa, Senhor Deus, que estão também apresentando ao Senhor o pão, o cálice. Abençoe esses elementos, seja um biscoito, um caroço de feijão, um copo de água. Abençoe, Senhor, em nome de Jesus, prepara essas pessoas que aqui estão e aqueles que estão do outro lado nos assistindo para cearmos com o Senhor, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Louvado seja o nome de Jesus. Aleluia. Tudo aqui com exigência, né? Ó, para você que está nos assistindo, primeiro jogar o que? O álcool em gel na mão. É, a irmã passa jogando álcool em gel. Depois você vai lá e pega o pão. Você com as suas mãos, pega o seu pão. Aleluia. Você que está na sua casa, não precisa disso não, né? Sei com a gente. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Então, obrigado pelo cálice. Está aqui o pão. Está aqui também o cálice. Meu amado, minha amada, a coisa mais gostosa na vida do cristão é sentir Deus presente junto com ele. Você vai para casa do Senhor e sente a doce presença do Espírito Santo. Você está em casa, você sente a doce presença do Senhor. Não deixa perder essa presença. Para isso, leve Deus a sério. Não só na Santa Ceia, mas todos os dias enquanto você viver. Leve Deus a sério. Fico olhando esse jovem aqui, né? Eu fico lembrando que um dia eu já fui jovem também. Ele com a namorada, traz dela com amor e carinho. Eu já vi que ele faz de tudo para agradar ela. Faça de tudo para agradar o Senhor Deus. Agrada o Senhor. A Bíblia fala, agrada-te no Senhor. Repita comigo. E então, o Senhor satisfará os desejos do seu coração. Amém? Prepara, meu irmão, para este momento muito importante. Porque eu recebi do Senhor o que também vos ensinei,
que o Senhor Jesus, na noite em que foi traído, tomou o pão e, tendo dado graças, o partiu e disse: tomai, comei, isto é meu corpo que é partido por vós, fazei isto em memória de mim. Coma do pão, você na sua casa, no trabalho, seja onde quer que você estiver, participe deste momento junto conosco. Oh, aleluia! Louvado seja teu nome, Senhor. Ó Deus, nós te amamos. Louvado seja o nome do Senhor. Glórias a ti, Deus. Semelhante modo também, depois de cear, tomou o cálice, dizendo: este cálice é um novo testamento no meu sangue. Fazei isso todas as vezes que bebedes em memória de mim. Tomemos o cálice em nome de Jesus. Tire esse momento para conversar com Deus. É você e Deus. Não importa se você vai orar em silêncio, só você e Deus, ou se você vai orar em uma voz alta, mas tire esse momento. Você na sua casa, no trabalho, seja onde quer que você estiver nos assistindo, faça isso também. Senhor, pela tua misericórdia, o Senhor é misericordioso, eu te agradeço por isso, Senhor. O Senhor tem dado a nós chances, e cada dia que se passa, louvado seja o nome do Senhor, o Senhor tem nos perdoado. Obrigado, Jesus, por ser esse amigão que o Senhor é. Não só com a gente que está aqui agora, mas com todos aqueles que estão, meu Pai, nesta hora, em suas casas, te adorando. Eu sei que o Senhor está aqui, o Senhor está nas casas. Eu sei que o Senhor está mesmo nos lugares onde a internet não chega. O Senhor ama as pessoas. O Senhor olha para a moradora de rua, o Senhor abençoa a vida dela. O Senhor olha para a criança que está lá na creche, sem pai, sem mãe, o Senhor olha para a vida dela. O Senhor visita os asilos, eu sei. O Senhor olha para a vida dos velhinhos. O Senhor visita os doentes, os hospitais, eu sei. O Senhor quer curar. Louvado seja o teu santo nome, Senhor. Tu és santo, bendito Deus, bendito és tu, ó Pai. Nós te amamos, nós te agradecemos, Senhor, por este momento maravilhoso, que é o momento da Santa Ceia do Senhor. Fortaleça, meu Pai, fortaleça, Senhor, fortaleça, meu Deus amado, a vida de cada pessoa neste lugar, em nome do Senhor Jesus, em nome do Senhor Jesus. Amém, Senhor. Fortaleça, Senhor, as pessoas que estão também suas casas, no trabalho, aonde quer que estiver nos assistindo, fortaleça-os, a fim de que a semana deles e a nossa semana também estejamos fortalecidos no Senhor. Ainda que provações vierem, sabemos que o Senhor está conosco, e como a palavra nos ensinou, não precisamos temer, porque o Senhor estando conosco, o Senhor é o nosso amigo para nos ajudar. Louvamos ao nome do Senhor. Aleluia, louve ao Senhor com as suas palmas, amém.
esqueço de um sonho. Seu triste olhar em uma cruz. Glória a Deus, está sendo a sua casa. Falando aqui para o nosso irmão João que essa canção é muito bonita. Para quem não conhece, a banda chama Staurus. Ah, não, Metal 9. Metal 9. É porque Staurus significa cruz, madeiro. Aí na música fala do madeiro, né, da cruz. Metal 9, amém? Recapitulando. Obrigado, irmão, é minha cola. Então, Metal Nobre, procure lá na internet. Gente, você quer ouvir música cristã? Vale a pena. Começa a trocar para você ver. A música convencional para a música cristã. A Bíblia fala que Deus habita em meus louvores, adoração. Tem muita música boa, né? No meio convencional. Tem muita música bonita, bem tocada. Mas troca para você ver como que vale a pena. Tira o tempo para você ouvir aquilo que edifica. A Bíblia fala que Deus tem uma casa na terra. Deus mora onde está a adoração. Hein? Forte, né? Bom, eu quero CDs, cristão, mas não se vende mais CDs. O que você pode fazer? Manda uma mensagem para mim na internet. Eu tenho um site, um amigo meu, Pastor Ricardo. O cara é fera. O site dele, meu irmão, tem tudo que você imagina de rock cristão e aquilo que você nem imagina. Staus tem todas, Striker tem todas, do Pride, Mortification. E você, para baixar, você não tem que clicar no link, para o link direcionar para outro link, tem nada não. Você clica no álbum e ele baixa na mesma hora. Na mesma hora. Você já viu o site? Eu nunca vi o site assim. Geralmente, para você baixar, você clica no site, né? Aí vai direcionar para outra página. Tem umas páginas que são bem pegadinhas. Que acaba entrando para negócio comercial, né? Mas lá não. Acho que é Metalante, Cristão Metalante. Mas vocês, manda mensagem lá que eu mando para vocês. E tem essa música também nos talos. Gente, antes de encerrar, feche teus olhos. Senhor meu Deus, amado Pai, antes do encerramento deste culto, nós queremos ofertar e dizimar a tua casa. Eu peço ao teu Espírito Santo que venha falar no coração de cada pessoa nesta noite. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Você que foi tocado pelo Espírito Santo de Deus, faça isso com alegria. Traga a sua contribuição. Você não é obrigado a fazer isso. Mas se for fazer, querido, faça de todo o seu coração. Amém? De toda a sua alma. Louvava, né? Shows. Você sente isso também? Saudade daqueles shows. As bandas fazendo a sonzeira, né? Vamos aproveitar esse momento que não está tendo show. Vamos orar mais para Deus dar condição para a gente comprar mais equipamento. A gente está precisando, irmãos. Olha lá, só tem uma caixa agora, outra quebrou. Ainda bem que não está tendo eventos, né? Uma coisa, eu não lembro o que que era. O que estava precisando mais? Era o pedal duplo, já consegui. Ô, glória! Compramos! Microfone também, tá, viu? Tá aqui, não tínhamos, agora temos. E toque de linha lá, PSI. Ele já estava junto com o Thiago testando ele. Acho que foi o Thiago que estava junto. Eu sei que alguém foi lá pra fora falando, e entrou falando, a antena tá baixa ainda, mas tá bom, né? Queridos, vamos nos preparar para quando passar essa pandemia, meu irmão, tá chique, de classe. De preferência, Deus dando a condição para a gente quebrar essa,
Faço escondido aqui, quebrar outra ali também. Já tem escrito aluga-se ali a terceira loja. Oh, glória, aleluia. Quebra essa aqui, quebra essa, Zezinho, deixa. Quem sabe Zezinho não abre a maior ainda aqui do lado, né? A gente quebra essa e a outra. Profetizando, bem a sua vida dele também, né? A gente quer o espaço, mas quer que Deus abençoe também. Deus é fiel, amém, queridos? Eu creio nessas coisas. Pode se sentar, orar ao Senhor, feche seus olhos, curva a sua cabeça. Que devoradores, migradores, cortadores, ceifadores sejam repreendidos nesta hora, proibidos de agir na vida financeira de cada dizimista. Cumpra, papai do céu, aquilo que o Senhor escreveu na tua palavra. Homens inspirados pelo Senhor, que o Senhor escreveu por intermédio dele. Visita cada ofertante desta casa, que devoradores, migradores, cortadores, ceifadores sejam repreendidos, banidos da vida dos dizimistas, mas seja também os irmãos ofertantes abençoados pelo Senhor, com toda a sorte de bens nas regiões celestiais. Esse irmão, essa irmã tirou sua oferta com alegria e vem aqui à frente, abençoe a vida deles também. Aqueles que não tiveram nesta noite para ofertar financeiramente, mas ofertaram o coração, só de desejar, já abençoou esta obra. Então eu te agradeço pela vida desse também, Senhor. Abençoe quem está trabalhando. Abençoe quem está em busca de uma porta de emprego. Traz o Deus que abre portas e até onde não tem, Senhor. Ah, mas esse negócio é esperar, a tua palavra diz: esperei com paciência no Senhor. Visita aqueles que têm o sonho de ter o próprio negócio. Em nome de Jesus eu peço, abençoe aqueles que estão estudando, se preparando para amanhã. Em nome de Jesus. Amém. Você pode dizer amém? Olha para cá. Eu disse que durante um mês eu vou ensinar. Eu vou trazer os envelopes aqui para a igreja. Durante um tempo, eu falei, vamos fazer ofertas, dízimo, tudo com envelope. Porque estava num período muito difícil, as pessoas não estavam contribuindo como deveria. E parece que deu certo. O envelope é didático. A pessoa pega o envelope, tem gente que faz isso, né? Precisa de ler para crer. De problema, tem que ver para crer. E tá lá, né? Trazer todos os dias. E tal, a pessoa lê, eu não sei. Funcionou. O pessoal começou a entender e começou a mudar a mente das pessoas. Eles começaram a trazer ofertas, dízimo para casa do Senhor. E chegou mesmo, então tá bom, agora não precisa mais, o pessoal entendeu, mas. E continuou bem, mas chegou uma hora que a oferta disso começou a subir de novo na igreja. Eu vou falar, eu acho que não é justo. Eu acho que não é justo uma pessoa assumir toda a dívida da igreja. Ou duas pessoas só. Ou três. Ou quatro. Tipo assim, ah, pastor, não tem que comprar um instrumento. Não, eu vou ajudar, pastor. Eu vou dar X. Ah, o irmão também vai dar X, o irmão não dá, e outro. Vem, vai dar, eu não vou ajudar. Eu acho muito errado um irmão assumir toda a situação para abençoar o outro. Eu acho interessante que toda a igreja participe. Amém? Já teve épocas que deixaram para mim. Não é justo. Eu casei com a esposa muito brava, né? Pro lado foi bom isso. Assim, chegou a hora, não, não é certo, sabe? Todo mundo tem que participar. Mas tinha época que a gente tinha que ficar tudo no bolso e mais um pouco. Eu lembro, trabalhava 15 dias. Aí eu pedi o dono da loja para me trabalhar mais 15. Principalmente se acontecia em viagens. Eu pagava, muitas discussões. Quantas das vezes a gente ia para esses eventos fora e comia pão com salsicha. Sério, enfiava o dedo no pão, enfiava a salsicha crua, tomava um refrigerante mais barato. Na época era convenção chamar como pobretão, pobrão, sei lá, no Rio. E do nada eu me lembro de vezes que a gente chegou assim na churrascaria, cheio de vontade de comer, não acontece, você está com fome, mas vamos lá, tem churrascaria, mas você sabe que não tem dinheiro para comprar. Quem está lá é aquele cara que você levou, que você pagou para ele ir, que ele falou que não tinha dinheiro, ele está lá comendo churrasco. Enquanto você está comendo salsicha com pão, refrigerante quente.
Estou reclamando do pão com salsicha, cara, gostoso. Tudo fica bom, meu irmão, quando tem amor, cara. Não, mas fica, não fica. Salame. Quando tem amor, fica bom. Miojo, fica bom, meu irmão. Mas o churrasco é perdido. E eu levo os irmãos e outros que falavam que não tinha dinheiro, ele pagava. Chegava lá, eu doido para comprar um CD, não comprava, porque não tinha dinheiro. De repente o cara tá com o CD na banda tal, a camisa da. Mas nossa, tonel, mas nossa, Deus. É. Então eu não acho justo ficar, tipo, só para mim. Eu acho que você também não, né? Igual quando eu fico nervoso. Aí é a minha esposa que sofre, acho que não é justo ela sofrer também. Louvado a Deus, louvado seja Deus, porque Deus usa pessoas para abençoar, né? Mas o interessante é que todo mundo venha participar desse momento. Deus poderia levar as ofertas e os dízimos para os céus, mas não, ele deixa a gente participar. A oferta de Deus fica na igreja para quê? Para a gente ter um espaço melhor. Amém? Esse espaço pode melhorar, só depende de nós. A Bíblia fala que Deus vai multiplicar, triplicar, quadruplicar. Deus não é banco. Deus não é aquele negócio que chama, jogar na bolsa, né? Não é não, mas ele faz os milagres mesmo. A Bíblia fala que ele faz muito mais do que a gente pensa, do que a gente merece. Então eu venho te incentivar, queridos, a ser fiel no seu dízimo, na sua oferta. Eu vou voltar com os envelopes. Não queria, mas vou voltar com os envelopes. Os irmãos vão ofertar, vão dizimar, use envelope para controle da igreja. Ah, eu vou ofertar pelo Pix, eu vou dizimar pelo Pix. Tem gente que escandaliza quando fala, oferta pelo Pix, irmão, dízimo pelo Pix. Irmão, é moeda de troca do mesmo jeito, igual papel, igual pratinha. É. Tem igreja que tem aquelas máquinas, né? E quando começaram a fazer aquilo, levar a oferta, muita gente escandalizava, gente, é assim. Tem gente que não anda mais com dinheiro no bolso. A Débora é uma delas. Débora tá chique, anda só com os cartões. Cartão da Casa Bahia, eles mandam pra gente. Da Jamaica. Cartão de sempre. Mas não tem cartão, né, amor? Chique ela, né? Mas minha esposa é chique, né? Bora pro celular. Hoje falei com a minha mãe, gente. Falei assim, qual é o dia que você viu a Débora mais ou menos? A Débora é chique demais. Gente. Não é porque eu casei com ela, né? Mas volta aqui comigo. Gente, pra gente encerrar, é normal se ofertar através de uma maquininha, ofertar no gasofilaço. É normal. Amém? Então não se escandalize com essas coisas, não. Ah, eu quero dizimar pela internet. Hoje até o WhatsApp você consegue transferir dinheiro pro WhatsApp. É uma oferta. Teve uma aqui na igreja que fez isso no culto de ontem. Eu recebi a mensagem. Ofertou 10 reais, chegou. 10 reais, pela internet, está dentro da igreja. Está vendo? Não tinha dinheiro na mão, mas tinha na conta. Você que está do outro lado aí, ô, tá poltrona! Sentindo o coração de ofertar e dizimar, deixa uma mensagem desse aqui, eu entro em contato contigo, viu? A gente não tem campanha, a gente não tem corrente. Fica muito difícil, né? A campanha, a corrente, ajuda a entrar mais dinheiro para a igreja. A gente não tem e a gente continuará dessa maneira, sem campanha, sem corrente. Falar de dinheiro da igreja é muito difícil, gente. Tem muita gente que se deturpa. Deturpa, né? Fica assustado com a palavra. Aí coloca todo mundo no mesmo pote, né? Não sabe da luta que é manter uma obra dessa. Então eu quero incentivar em nome de Jesus, queridos. Amar a palavra do Senhor e fazer por amor. Não é porque eu estou falando. É por amor, porque você está ouvindo e entendendo o que a palavra de Deus diz. Se eu fosse citar, teria vários versículos que eu poderia citar. Igual dízimo. Muita gente fala, não, dízimo é da lei, né? Antes da lei existir, já existia o dízimo. Primeiro, o mundo da terra dizimou. Normal. Eu já vi lá no passado. O que eu disse nos dias de hoje? Só para vocês entenderem. É uma continha que a gente pode contar. Todo mês, ah, tem que pagar aluguel, tem que pagar luz, tem que pagar água. Tá lá as continhas, fica tudo pendurado no mesmo lugar. Aí eu não sabe quanto que a gente vai ter no final do mês, através do quê? Dos dias do ofertas, para a gente conseguir pagar as contas e pensar em algo mais, né? Amém? Então o que eu estou fazendo aqui? Estou ensinando
É difícil falar disso. Se coloca no meu lugar. Imagina se você estivesse aqui na frente. É difícil porque é uma área que dá muita polêmica, cara. Mas se for fazer, faça de bom grado. No nome de Jesus. Amém? Glória a Deus. Feche seus olhos. Vamos encerrar este culto. Senhor Deus, amado Pai, ao término dessa reunião, eu quero agradecer aos teus filhos e filhas. Muito obrigado, irmãos e irmãs, que deixaram tudo para estar aqui junto conosco, para te adorar, Senhor. Então eu peço, abençoe a vida deles, em teu nome, ó Senhor Jesus. Leva os teus filhos e filhas para as suas casas. Da mesma forma, eu peço, visita aqueles que nos assistem. Abençoe a vida deles também, abençoe essas semanas. Em nome do Senhor Jesus. E a igreja diga amém. A reunião está encerrada em nome de Jesus. Cumprimento seu irmão, cumprimento a sua irmã assim, ó. Paz do Senhor sem apertar a mão, amém? Mas se sem querer você colocar a mão, não esquece, tem álcool ali, ó. Eva, tem álcool ungido, é óleo ungido que ele vai. Mas não deixe de ser álcool ungido, né? Que está dentro da igreja. Eu coloque a sem querer compreendendo com a mão, passa álcool na mão. Tem que passar o álcool. Álcool. Tem que passar o álcool na mão. Álcool. Amém? Louvado seja Deus. Sexta-feira não tem cura, mas sábado que vem tem. Sábado que vem, 7:30 da noite, estaremos aqui nesse santo lugar para louvarmos e engrandecermos o nome do Senhor. Esteja aqui com toda a alegria do seu coração também, para abençoar e ser abençoado em nome de Jesus. Agradecer mais uma vez, irmã. Glória. Mais uma vez conosco aqui. Aleluia. Nós também estávamos com saudade da irmã. Aleluia. Graça e paz. Tchau, galera. Beijo do quase gordo. Quase. Eu não tô gordo.
Então eu vou descer daqui enquanto você não for embora.